Essa semana o alternador resolveu pegar fogo, quase. Então vou substituir ele e vou colocar o de 120 amperes, que teoricamente vai alimentar melhor meu carro, que tá com injeção e tudo. O alternador que resolveu dar problema, que ainda é o original de Opala. Aí precisa usar um cabo mais grosso, comprei esse de 35 mm. Eu tô passando ele aqui. Essa ponta eu ainda não fiz, porque o alternador nesse momento não chegou. Aí eu vou ver certinho no terminal que vai lá. Aqui ele já tá posicionado no motor de arranque, só pra eu poder passar. E como eu comprei a mais, eu tô refazendo do motor de arranque também pra bateria lá, mais grosso. Aí, como ainda sobrou. Aqui o terra também é o mesmo fio, terra do motor para o chassi, eu aproveitei o mesmo fio, dei uma atualizada. E esse daqui é o terra da bateria para o chassi, que vai ali do lado da bateria mesmo. Eu também aproveitei e atualizei ele mais grosso. Aí eu decidi não passar a malha náutica aqui, porque eu gostei do acabamento do cabo. Aí aqui como é negativo, eu passei para ficar preto. Eu já passei o cabo positivo, que a recomendação é de 30, 35 mm. Eu já comprei de 35 para não ter problema. Ele tá indo pro motor de arranque, ali embaixo. E do motor de arranque vai para bateria. Esse do motor de arranque para bateria eu também substituí, que tava um pouco mais fino. Como sobrou que eu comprei, eu aproveitei. Esse terra aqui que eu ainda vou prender na bateria, eu também aproveitei o mesmo fio com a mesma bitola. E lá embaixo do motor pro chassi, aqui do lado do filtro de óleo, eu também aproveitei. Só que eu passei a malha náutica que já tinha neles. E esse daqui eu gostei do acabamento, vou ver como é que fica. Qualquer coisa eu vou deixar ele vermelho mesmo. Se não, depois eu compro um pouco de malha náutica e coloco também. O alternador original já não tá mais aqui, eu já tirei. O de 120 amperes eu tô esperando chegar, mas eu acredito que, como eu comprei um já pronto pro Opala, eu acredito que mesmo meu coletor aqui sendo da Silverado não vai pegar, não vai ter nenhum problema. Se não, até o próprio anúncio, o vendedor recomenda dar uma desbastada atrás, mas não tem problema, isso eu vejo depois. O alternador que era do meu carro, original ainda de Opala. Aí eu desmontei ele pra ver o estrago. Porque como começou a. Eu já sabia que eu ia trocar mesmo quando acontecesse, então eu não liguei muito para destruir ele. Ó, chegou a grudar partes ali. E o regulador de voltagem já tinha queimado no meio do caminho. Depois eu acabei desligando ele e fui embora só com a carga da bateria mesmo. Aqui são os parafusos de montar ele que eu guardei aqui para não perder. Até aqui parece que deu uma azulada. Depois que eu cheguei, ele ficou umas 3, 4 horas cheirando a queimado ainda, o coitado. Esse é o alternador novo. Nunca acabei esquecendo de filmar ele fora da caixa só. Mas ele já vem com esse suporte. Esses dois aqui já certinho pro Opala. Pelo menos no meu carro, com esse coletor de admissão e com esse coletor de escape, ele não encosta em nada. Não precisei fazer nenhuma modificação. Só esses parafusos aqui. Que o original não dava, eu tive que comprar M8 um pouco mais comprido. E esse daqui também, eu ia pôr M8, acabou virando M6. Mas aí eu não tinha um certo, igual no mesmo padrão. Depois eu vou comprar, vou montar já com Allen, vai ficar igualzinho, os dois no mesmo padrão. Aí no meu caso, o esticador da correia aqui ficou no limite. No mínimo que eu consigo aqui. Pra poder pôr mais pra cima, precisaria de uma correia mais longa. Mas aqui deu certo, tá carregando. Aí o fio que eu tinha refeito. Coloquei um conector bem forte aqui. Que esse é o do alternador. Pro motor de arranque. Aí nos dois eu coloquei um conector bem forte. Pra dar pra ver os dois juntos ali. E aí o que vai? Pra bateria. Também, ela tá desligada, agora que eu vou mexer. E o negativo eu também fiz bem forte. E agora ela tá carregando perfeitamente, até a ventoinha ficou mais forte. Ontem eu acabei andando bastante com ela, nem percebe
que a ventoinha tá ligando, eu só percebo porque como eu conheço o carro, eu escuto o relé ligar. O relé que eu coloquei pra ventoinha, mas não percebe alteração na marcha lenta, nada. As correções da Fiutec, ela começou a pedir um pouco menos de combustível na marcha lenta, em algumas tensões que antes não chegava, porque, querendo ou não, esse alternador é mais leve pra girar do que o original. Já substituiu o parafuso, agora ele é Allen, igual o de cima que eu tinha falado. E o que deu problema um pouco foi esse conector aqui, que seria o da luz espia de bateria lá do painel. Ele veio solto. Eu não queria desmontar essa carcaça pra não perder garantia nem nada. E nesse dia um amigo meu que tem um Opala, o Ricardo, Opala marrom, ele tava aqui, ele me ajudou com a maior boa vontade de conseguir a gente segurar esse parafuso e prender aqui. O que deu bastante trabalho de prender. Mas só isso, eu acho que ele veio solto mesmo, mas tá funcionando normal. O fio da bateria pro alternador, a hora que eu fui dar a primeira partida, ele quebrou. E aí o carro inteiro apagou. Aí até eu descobri, eu até liguei pra um amigo meu, pro Lucas, que a gente sempre mexeu nos carros juntos, ele tem um Peugeot. Eu acabei até ficando assustado, porque apagou tudo do carro. Nem as luzes de cortesia funcionavam mais. Aí falando com ele, acabei fazendo uns testes, era só esse fio mesmo. Graças a Deus não era nada demais. Aí nesse momento, a gente, mesmo por ligação, a gente tinha ficado curioso por que, que não tinha fio negativo e no antigo lá tinha, que ainda tá por ali, dá pra perceber. Na verdade, a gente mediu e ele aterra na própria carcaça. Então, o fio negativo fica sem uso mesmo nesse alternador. Só liga o positivo, que vai pro alternador, ou do alternador pro arranque, e a luz espia de bateria. E eu tô gravando esse vídeo, já passaram 1.000 quilômetros do alternador, até mais. Na verdade, até da troca de óleo já passaram 1.000 quilômetros, tanto que pode ver que as tampas já estão diferentes, o filtro já é o QNN, que eu coloquei no vídeo anterior. Eu acabei terminando de gravar esse vídeo bem depois. O alternador, nossa, ficou muito bom. Depois dessa quilometragem toda, nenhum problema. Como eu tô usando ela todos os dias, eu não tô nem mais tirando a bateria, todo dia eu bato a chave, liga, pode ficar escutando música, o carro parado e depois liga. Ficou muito bom mesmo com o alternador de 120 amperes. Conectores, os que eu usei aqui, são esses. Geralmente tem loja de coisa elétrica, de construção. Foi bom porque o fio entra aqui, você acaba prensando ele ou com alicate ou numa morsa. Aí ficou perfeito, sem criar zinabre, sem nada. Que eu já tinha mostrado no alternador, no arranque e no alternador lá. Obrigado por assistirem os vídeos. E até o próximo.